Realizou-se no passado sábado, 29 de março, o Troféu Ibérico 10 mil metros no estádio 1º de Maio em Inatel, em Lisboa. A competição ibérica teve início com a série de júniores e de sub-23 composta por 38 atletas. O vencedor foi o espanhol Fernando Caro, que terminou em 29 minutos 34 segundos e 74 centésimos. Em femininos, a corrida foi lançada até aos 5 km por uma lebre e a partir daí Jéssica Augusto dominou sem grande dificuldade. A atleta portuguesa foi a vencedora dos 10 mil metros, terminando em 31 minutos 57 segundos e 2 centésimos, alcançando assim a marca de qualificação para o Campeonato da Europa de Atletismo em Zurique. Sinceramente não estava à espera, porque estou a preparar uma maratona, que é daqui a 15 dias, ainda estou com muito volume de treino e não esperava ganhar com tanta facilidade, porque também estava mais receosa a correr a ritmos elevados, uma passagem a 3.12 aos 1000, para quem tem um limiar de mais ou menos 3.25, 3.26, é um bocado assustador, mas consegui entrar bem na corrida, senti-me bastante bem, senti-me também motivada, o fator casa ajuda e, claro, correr com o equipamento da seleção também é um extra que ajuda bastante na motivação. Sim, acaba por ser um bom teste a 15 dias da maratona, uma vez que nem sequer tive a oportunidade de correr a meia maratona de Nova Iorque como queria. Sim, é um bom teste, a 15 dias vou com grandes expectativas e espero que lá também corra bem. Ainda não está nada decidido, até vim cá com o objetivo já de obter os mínimos para Zurique. Vai depender também da prova daqui a 15 dias. Eu tenho vontade de correr a maratona no europeu, como eu disse há pouco, uma vez que o nosso país é um país com tradição na maratona e temos grandes atletas do passado que foram campeões da Europa, eu também gostaria de consegui-lo, e passará, a minha decisão será tomada após a minha maratona de Londres e vai depender de como irei recuperar, claro. Carla Salomé Rocha foi segunda classificada com o seu novo recorde pessoal de 32 minutos 19 segundos e 98 centésimos, igualmente marca de qualificação para o Campeonato da Europa. Ah, eu senti-me bem, acho que inicialmente exagerei se calhar um bocadinho, depois no final paguei um pouco a fatura, mas a faltar cerca de 2 km tive mesmo que sofrer até ao fim para tentar minimamente aproximar-me. Depois, na última volta, consegui-me finalmente juntar e, com aquela precipitação toda, em vez de esperar um bocadinho, decidi logo passá-las nas curvas, e então foi mesmo dar mesmo tudo até ao fim, e estou bastante feliz, fiz recorde pessoal e isso é o principal objetivo. Batendo recorde pessoal, automaticamente conseguiria mínimos. Claro que estou super feliz, nem sempre conseguimos os mínimos. Hoje correu-me lindamente, além de recorde pessoal faço mínimos para o Campeonato da Europa. Catarina Ribeiro e Cláudia Pereira juntam-se à lista de atletas com marca de qualificação para Zurique. Em masculinos, o espanhol Alameio Bezabé liderou desde o início e manteve-se assim até ao final da prova, vencendo os 10 mil metros em 28 minutos 12 segundos e 85 centésimos. Quanto ao campeonato português, Manuel Damião foi o primeiro a cortar a linha de chegada em 28 minutos 50 segundos e 70 centésimos, marca de qualificação B para o europeu de atletismo. Para a primeira experiência de 10 mil metros de terminar a prova, já tinha feito um teste há uns anos atrás e não consegui terminar. É uma experiência diferente das outras todas, são muitas voltas, são 25 voltas. Eu já sinto-me um bocado cansado, já fiz duas provas este mês, duas provas com muita responsabilidade e que são dois campeonatos nacionais, não é?
Vamos descansar o mês de abril e depois vamos ver se com esta motivação da qualificação B consigo preparar o europeu com os 10 mil metros também, mas com um pouco mais de nível, que visto que 28,51 não é algo que me deixe muito satisfeito, mas enfim, é o que temos e vamos lá trabalhar para ver se conseguimos melhorar. Uhum. Julgo que preparando melhor a pista eu consigo melhorar bastante esta marca. Hoje as condições estavam ideais, não vou dar já desculpas, eu é que não tive pernas para andar mais rápido. Eu julgo que descansando agora um pouco e preparando melhor eu consigo obter uma marca na casa dos 28,30 e poucos, 28,30, e que já assim aí já me seria mais motivado e mais satisfeito para enfrentar o europeu com outra tranquilidade. Vamos ver, vamos trabalhar para isso então. Ricardo Ribas foi décimo classificado, alcançando também a marca de qualificação B para Zurique com 28 minutos, 53 segundos e 24 centésimos. Coletivamente, a Espanha foi a vencedora do troféu ibérico em femininos e masculinos. I've been waiting for someone like you.